E olha essa aqui, hein? Um homem foi morto em uma distribuidora de bebidas em Aparecida. Tem detalhes nessa história. Jaqueline, contigo. Pois é, esse crime aconteceu ontem. Essa distribuidora fica lá no Parque Atalaia, em Aparecida de Goiânia. A identidade desse homem ainda não foi descoberta. Então, se você sabe de alguém que foi beber naquela região e não voltou para casa, pode procurar no IML, daqui de, lá de Aparecida de Goiânia, no caso, né? Aí, o que acontece? Esse homem estava lá, teria quebrado algumas garrafas, começou a procurar confusão com o dono do estabelecimento e ainda o dono do estabelecimento perdeu a cabeça, foi lá e matou o homem. Vamos chamar o delegado do caso, o Eduardo Rodovalho, para falar mais sobre esse assunto? Segundo levantamentos, as partes estariam em uma distribuidora de bebidas, quando em determinado momento começou uma discussão sobre a execução de músicas no local. E por conta disso, uma das partes teria sacado a arma e efetuado disparos contra a vítima. Essa pessoa seria a proprietária da distribuidora de bebidas. Nós estamos apurando essas informações para ver se de fato há imagens, há testemunhas, né, e essas versões se confirmam. Já estamos em trabalhos adiantados e, se caso realmente se confirmar, as investigações vão continuar, o autor vai ser indiciado pelo crime de homicídio qualificado. Pois é, né? Mas um homem morto, a gente precisa saber quem é esse homem, né? Pode ser que seja um pai de família que perdeu a cabeça e bebeu todas e ficou fora de si, a gente não sabe. Então, se você tem informações de quem possa ser esse homem que saiu para beber lá no Parque Atalaia, em Aparecida de Goiânia, costumava ir nessa distribuidora e esse homem não voltou para casa, avisa, né, Branquinho? Peraí, Jaque, mas ainda não se sabe a identidade da vítima, mas o possível autor, suposto autor, seria o proprietário da distribuidora? E que situação que é essa que pode ter gerado isso, uma ira dessa? Ah, começou a quebrar vasilhas, quebrar copo, né, xingar. Quem conhece bêbado, aquele bêbado chato, aquele insuportável, sabe, né? Não é defendendo o criminoso aí não, hein, gente? É só tentando entender a situação que pode ter acontecido ali. O homem bebeu, ficou ali falando besteira, quebrou copo, quebrou garrafa. Mas essa é a versão que foi dada. A polícia agora vai investigar para saber exatamente o que aconteceu. Porque pode ser que não tenha sido isso, né? A polícia sempre traz cartas na manga, surpresas na investigação. E em breve a gente conta aqui para vocês o que de fato aconteceu nesse caso. Com certeza a gente segue acompanhando a investigação da GIH lá em Aparecida. Valeu, Jaque, daqui a pouco a gente volta.